just assumed I'd play the part of keeping you in the right direction. No matter how your confidence may fall, I'll be here as your foundation. And I say, hey, yo, just let it go. Your struggles won't remain. And I say, hey, yo, we're holding hope and wake up yesterday. So hold on to me. Hold on. Com vocês, gente, começando mais um vídeo no canal. Tô aqui, ó, sentada no chão. Como vocês como vocês viram, né, aí no início do vídeo. Quer aparecer? Vem pra cá. Não. Como vocês viram no início do vídeo, né, arrumei lá a cama. Não tava gostando daquele forro preto. Aí eu tirei, fiz aquela caminha lá que ficou linda. Aí só gravei isso e depois eu fui pro mercado. Aí nem gravei lá, tô esperando as compras chegar, porque a gente compra e o rapaz vem entregar aqui. Aí ele vai vir levar as coisas. Que foi, Ravi? Ele vai vir levar as coisas, aí eu mostro pra vocês o que a gente pegou. A gente não pegou muita besteira, porque a gente tava comprando muita besteira, sabe? Tava ficando... Tipo, a conta tava dando mais. Eu tô aqui no chão, agora deitei.
a conta tava dando mais. Aí a gente tá comprando mais comida. Oi, Ravi. Vou chegar um monstro pra vocês. Esse negócio tá comprando besteira, besteira, besteira. Não vale a pena, não. Mas é isso, gente. Aí quando as coisas chegar, eu mostro pra vocês. Ô, Ravi! Tirou minha gaveta do armário. E o meu... Ah, eu tô aqui. O meu tá ali na frente. E... Como eu já expliquei pra vocês aí nos outros vídeos, a gente tá na base da manutenção aqui em casa. Eu montei. Então, vou colocar o Ravi pra dormir agora. Eu vou dar a mamãe e colocar ele pra dormir, que eu deixei ele, né? Agora já são o quê? Já são 10 horas. E essa hora ele já tá dormindo. Então, eu vou dar um mamazinho pra ele e vou pôr ele pra dormir. Aí, quando ele dormir, aí eu vou dar um jeitinho aqui em casa. Acho que eu vou passar um paninho só pra manter mesmo. E esperar só chegar. Quando eu chegar, eu mostro pra vocês. Higienizo tudo, guardo. E já vou começar a fazer o almoço, né? Mas antes eu vou colocar esse garoto pra dormir. Porque fica melhor pra fazer as coisas, né, filho? Galoto! Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês gostem de mais um vídeo aqui, tá bom? Não esqueça do like, isso é bem importante pra mim. E de se inscrever no canal se você é novo por aqui e ainda não é inscrito. E de me seguir lá no Instagram, IsabelaBernardo75. Então, chega de falar, bora pro vídeo. Gente, acabou. Que quando eu dava mamar pro Ravi as coisas, chegou. Então eu vou mostrar logo, depois eu passo o pano aqui. Vou ser bem rápido, gente, porque eu quero adiantar o máximo. Aqui, ó. É, pegamos 5 quilos de arroz. Deixa eu voltar aqui. Como eu falei pra vocês agora no início do vídeo, né? A gente não pegou tanta besteira, porque não compensa, gente. De besteirinha mesmo, só pegamos isso aqui. Foi. Mas vou mostrar pra vocês, ó. Pegamos 5 quilos de arroz, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 5 quilos de arroz. Aqui embaixo tem 2 açúcar e 2 feijão e um biscoito Maria, esse aqui de leite. É 1 quilo de farinha azeda. E aqui, gente, tem 10 massas de cuscuz. Como se... Nossa. Como vocês sabem, eu amo, eu e Dani amo cuscuz, a gente come à noite e de manhã. Então, compramos 10, que tem 10, 5 aqui e 5 aqui. Gente, isso aqui é muito bom. Aí a gente comprou logo 10 cuscuz. Aqui tem um vidro de óleo, ainda tem um aqui em casa, a gente comprou outro pra ficar 2. É, tem um extrato de tomate, molho de tomate, né? Isso aqui, ó, tradicional mesmo. É, aqui tem um biscoitinho que eu peguei pra mim. Pode ver que não tem muito biscoito, que nem das outras vezes, tá vendo? A gente realmente não quis pegar muita besteirinha. Aí pegamos esse biscoitinho pra gente, esse aqui também. E um pacote de leite em pó. Das outras vezes eu pego 2, então peguei só um dessa vez. Aí vou vir pra cá, né? Aqui tem um achocolatado pro Mo, que ele gosta muito, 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 muito isso aqui. Aqui tem milho. Aqui tem 4 hambúrguer. Gente, eu gosto de comer isso aqui com comida, viu? Eu amo isso aqui com... Ai, com arroz. Inclusive, vou fazer hoje pra gente. Aí, peguei aqui 4. Aqui tem 2 cartelas de Danone. Eu dei um pro meu irmão. E ficou aqui, ficou... Vem. Vem quantos? 3, 6, 12, né? É, então eu dei, eu fiquei 11. É 12. É 12, tô toda broca hoje. Então, ficou aqui os 11. Aí, pegamos aqui, o Mo pegou pra ele, né? 2 biscoitos assim, recheados de doce de leite. Porque eu tenho um ali, tá no armário. Aí, ele pegou um pra ele, 2 pra eles e eu tenho um ali. Aqui, pegamos tomate. Bem bonito esse tomate, gostei. No R$4,11 deu. É, maçã, só 3, que é só pro Dani, gente, eu não gosto, eu enjoei de maçã na minha gravidez. É, R$3,37. 4 cebolas, porque aqui ainda tem. R$1,67. E batata, ó, peguei uma quantidadezinha, não tão muito e não tão pouco, porque aqui também aqui tem. R$4,74. Aqui tem 2 miojinhos de carne. Só peguei 2 porque aqui também ainda tem da tua compra. Ainda tem algumas coisinhas ali, então por isso que eu não peguei muito. Aqui tem um pacote de macarrão. Peguei só um, gente, porque é bem raro eu fazer macarrão. Às vezes eu gosto de comer um macarrão com salsicha. Por isso, meu, comprei aqui salsicha. Deu R$8,79. Meio quilo aqui tem, eu acho.
É um colorau e um caldo quinó, gente. Eu amo isso aqui, caldo quinó. Aí vindo pra essa parte aqui, ó, eu peguei pouquíssimas coisas, porque é coisas que já tem aqui em casa. É, esse negocinho o meu comprou de novo, que ele achou que deu resultado, aí ele comprou mais. Um sabão em pó, eu comprei desse aqui, gente, da Bentivi, pra mim ver, de coco. Sempre eu compro o Ala, né? Aí peguei aqui dois sabonetes e um Rexona pra gente. Um cheirinho de casa, desinfetante. Aqui tem um limpa-alumínio Polidor, né? Pro Dani, isso daqui que também tem aqui pra mim lavar as panelas. Esse aqui é pro Mo e aqui também pro Dani, que ele usa lá, né? Na, como vocês sabem, ele tá trabalhando em casa agora. Aí ele precisa ter esses produtinhos aqui pra lá, né? Pra auxiliar ele. Aí ele comprou esses três aqui e vai pra lá. E eu não comprei porque tem isso aqui, tem isso aqui, tem Bombril, tem sabão em pedra, tem bucha, tem algumas coisinhas. Então, o que vocês não viram aqui, gente, é porque tem. Foi uma compra bem básica de hoje, graças a Deus, né? E aqui tem uma bandeja de ovos, 30 ovos, que a gente não pode faltar o nosso ovinho, né? Deixa eu ver se eu acho a notinha pra mostrar pra vocês o valor de tudo. Ó, nossas comprinhas. Cadê? Aqui, gente, ó. Deixa eu vir pra aqui. Ó, a notinha aqui. Deixa eu focar. Não tá focando. Nossa. Foca. Meu Deus. Calma aí, gente. Gente do céu. Misericórdia, não tá focando. Peraí. Não, peraí, gente. Vou parar aqui o vídeo e começar de... parei o vídeo e comecei de novo aqui. Não, brinca... Aí, ó. Deu 193, tá vendo? Coisas que as nossas compras já 300, 200 e pouco. Mas hoje deu mais pouco, graças a Deus. Então esse foi o nosso, foi o valor da nossa compra. Compramos mais comida. De besteirinha só tem isso aqui. Mas é isso, gente. Nossas comprinhas, graças a Deus. Que na sua mesa nunca falte. Que na sua despensa nunca falte o alimento, né? E é isso. Agora eu vou organizar tudo isso aqui. Em seguida eu vou passar um paninho aqui e já vou começar a preparar o almoço, tá bom? Então, bora lá. Gente, finalizei tudo. O Ravi continua dormindo, por isso que eu tô falando baixo. Passei pano, limpei ali. Ali a lucinha que eu vou lavar depois do almoço, que é um pouquinho de arroz que eu vou misturar com o que tá cozinhando. Mas tudo adiantado, gente. Graças a Deus. Gente, agora após almoço, já tô aqui, ó. Vou limpar aqui o meu fogão. Nem voltei mais com vocês, mas é uma das coisas que eu gosto de fazer assim que eu acabo de almoçar. É limpar o fogão. Então eu vou limpar aqui. E pra limpar, eu uso detergente, Polidor, que é limpa-alumínio, e a buchinha no pó. Pronto. E fica brilhando. Eu não usava Polidor. Foi minha cunhada que me deu essa dica. E eu amei. Então, aqui só vou limpar aqui. Em seguida, eu vou lavar a louça. Não, em seguida, eu vou dar um banho em Ravi. Pede pra dormir e depois lavar a louça. But I kept searching for your trace in the dark.
gente, voltando só agora aqui com vocês, 4h10. E depois da hora que eu limpei o fogão, eu fui lavar a louça. Só que eu nem gravei pra vocês, mas eu lavei a louça. Depois que eu lavei, fiquei brincando com o Ravi. O Ravi não dormiu, veio dormir agora. Já é 4h10. Gente, o tempo fechou. Fechou. Tá até trovejando, ó. Não sei se vocês estão ouvindo. Gente, olha isso. O tempo fechou real. Tá tudo fechado, ó. Tudo fechado. E já tá chuviscando. Tá chuviscando e tá trovejando muito. Não sei se vocês estão ouvindo, mas tá trovejando. Gente, que cheirinho de terra gostoso. Nossa, tá apertando a chuva. Na parte da manhã, né, tava um sol, um calor. Não dava pra dizer assim que ia chover hoje. Mas o tempo mudou real, viu? Ó. Vai que é chuva. Aí lavei louça e tudo, né? Aí agora eu vou tomar um banho rapidão ali. Depois que eu limpei o fogão, eu dei uma varridinha na casa. E dei banho Ravi. Aí tentei botar ele pra dormir, não dormiu. Aí fiquei andando com ele aqui na frente toda hora suja. O Ravi, gente, já tá praticamente andando. É porque eu nunca consegui gravar, mas ele já tá andando, viu? Muito bonitinho, gente. Andando, caindo de um lado pro outro, mas tá quase, tá conseguindo. E o que, que eu ia falar mais? Assim, aí depois vim agora pra dentro, dei mamãe e dormiu. Aí tá ali dormindo. Agora eu vou tomar um banho, que a casa tá limpa, louça limpinha, tudo ok. Machado, eu vou dobrar um restinho de roupa, que eu lavei roupa ontem, eu até gravei pra vocês. Eu lavei roupa e dobrei só a metade e a metade ficou. Então eu vou dobrar também o restante da roupa, guardar a louça depois. Aqui antes eu vou tomar um banho e ficar limpinha. Cheirosa, porque é casa limpa, bebê limpinho, dormindo. Falta eu agora, né? Então vou lá. Depois vou deitar um pouquinho, assistir alguma coisa e descansar. Mas é isso, gente. Vou tomar um banho, já eu falo com vocês. Gente, tá trovejando muito. O céu tá ficando preto. Cheiro de terra gostoso. Amor, vai cair chuva, viu? Vou tomar banho, coloquei aqui meu vestidinho com os nozinhos fresquinho. Tô aqui tomando chocolatado, vou comer com biscoitinho ali, sentar e assistir um pouquinho, descansar, mas o tempo tá realmente fechando, vai chover. Casa limpa, louça limpa, bebê dormindo, então descansar, né? Tô aqui fresquinha, não lavei o cabelo, lavei ele ontem, só tomei um banho de corpinho mesmo, agora eu vou descansar. Depois eu volto a falar com vocês. Bom dia, gente! Dia seguinte por aqui, ontem nem apareci mais pra vocês. Mas, gente, depois daquela hora eu só deitei e descansei, fiquei descansando, dormi um pouquinho. Durante a noite foi bem corrido, Ravi acordou chorando muito. Aí nem voltei mais com vocês. Mas, gente, acabou que nem choveu. Vocês acreditam, só ficou trovejando e chuviscando bem pouquinho. Mas não choveu, mas eu jurava que ia chover. Mas ficou só aquele tempo frio, sabe? Totalmente fechado. Mas ficou um tempinho gostoso. Aí agora já é outro dia. Nem voltei ontem com vocês mais. Bom dia com o bebê aqui, ó. Quase andando. Gente, a Ravi tá quase andando. Meu Deus. Eu vou ver se eu consigo pegar pra vocês. Deixa eu ver. Vamos ver se ele vai querer, tá bom? Ravi, instrução real. Não quer nem saber de andar. Nem de andar já ele quer.
fazer um cuscuzinho agora pra gente. Ai. Bem-vindo. Vou botar tomando banho, porque hoje a gente vai aqui na feira, viu? Eu nem sei se eu vou. Talvez damos uma só. Não sei ainda. Mas vamos olhar cuscuz, que a gente... Nossa, cuscuz é bom demais. Acho que vocês já estão enjoados de falar que cuscuz é bom, né? Aí porque o trem é bom mesmo. Ó, um pacote eu faço duas vezes pra mim, Dani. E vem 500 gramas, meio quilo, né? Um pacote. Sal. Mexe. E água, né, Vivi? Pronto, agora é só deixar isso aqui descansar. Depois vou pra cozinhar, né, Vivi? Pronto. Aí antes de ir, gente, eu vou ver se dá um jeitinho aqui. Eu vou forrar ali a cama e arrumar ali a sala, que a gente tava deitado ontem. Pra quando chegar, não tá aquela bagunça, né? Talvez eu... Não sei se eu leve Ravi ou se eu deixe, não sei. Talvez eu leve ele pra ele andar um pouquinho. Quando eu falo, gente, assim, que vou pra feira, às vezes eu não vou pra feira em si, entendeu? Às vezes eu vou no mercado. Comprar alguma coisa. E às vezes eu vou pra feira comprar, tipo, mistura, tipo, peixe, essas coisinhas, sabe, que na feira vende. Aí é quando, assim, eu não gosto... É por isso que eu não gosto muito de levar Ravi. Mas eu levo ele, assim, tenho muito cuidado com ele, sabe? Mas é isso. Aí eu vou ver aqui com o Mo. Não sei se eu vou, não sei. Nem eu sei se eu vou. Vou ver com ele aqui como vai ser, tá bom?